Depois de inúmeras ações para comemorar o Outubro Rosa, que chamou a atenção das mulheres à prevenção do câncer de mama, agora é a vez dos homens se prevenirem. O Novembro Azul foi criado em prol da luta contra o câncer de próstata, para alertar a classe masculina sobre a importância de fazer o exame preventivo. O oncologista, que é referência não apenas na região, mas em todo o Brasil, Dr. Fábio Frank, falou conosco sobre essa importante campanha. Os homens normalmente não fazem exames preventivos. Se a gente analisar a estatística, a gente vai ver que as mulheres têm uma expectativa de vida que gira em torno de 77 anos, e os homens 70 anos. E a gente relaciona isso à falta de cuidados que o homem tem no sentido de consultar anualmente para exames preventivos. Não só para o câncer, mas para doenças cardiovasculares, diabetes, enfim, todas as doenças que podem se cronificar e se tornar graves. E isso leva certamente aos homens a morrerem antes, né, e viverem menos que as mulheres. Então, o Outubro Rosa já está consolidado no calendário exatamente pela alta incidência de câncer de mama e para despertar a atenção da sociedade para a necessidade de exames preventivos. Já os homens, só uma pequena parcela busca, né, realizar esses exames. Então, se criar um mês já aproveitando toda a mobilização que nós temos em outubro, aproveitamos no novembro, então, para que os exames preventivos e os homens se conscientizem da busca desses exames, é inteligente, porque nós começamos aos poucos a criar essa cultura no homem, fazendo com que ele vá buscar, então, realizar esses exames, pelo menos anualmente. É proporcional ao número de casos de câncer de mama na mulher. Então, se nós pegarmos e dividirmos por sexo, o de próstata seria o mais incidente nos homens, cerca de 10% dos casos, até 20%, dependendo do local, e proporcionalmente das mulheres, o câncer de mama, então com 10% a 20% dos casos também. O conceito fundamental aqui é do autocuidado, né? Nós somos responsáveis pela nossa saúde e, obviamente, pelas consequências que a nossa saúde possa sofrer pelos maus cuidados. Então, fundamentalmente primeiro, bons hábitos, né? Evitar fumar, evitar consumir bebidas alcoólicas em excesso, não beber ou se beber só moderadamente, evitar alimentos muito industrializados. Agora, recentemente, nós tivemos aí reportagens sobre os alimentos processados e embutidos e o seu poder carcinogênico. Então, bom senso e moderação. Então, você pode consumir de tudo, mas se você fizer isso com sabedoria e com moderação. A prática de exercícios físicos e também o combate ao estresse, que hoje, né, tá ligado diretamente aí à ansiedade e à própria depressão. E além de tudo isso, que você procure fazer exames preventivos anualmente, é um check-up, né, para que se no caso a doença, mesmo com os cuidados com a sua saúde, ela aparecer, nós vamos diagnosticar essa doença no estágio inicial, onde a probabilidade de cura ela é real e é efetiva. Então, a oncologia evoluiu muito nesse sentido, fazendo com que as probabilidades de cura aumentassem e a disponibilidade de tratamentos aumentasse. Nada é mais eficaz, nenhum tratamento é mais eficaz do que a prevenção. Então, essa conscientização de que eu preciso arrumar um tempo para mim, para pensar no meu bem-estar, na minha saúde, no meu equilíbrio físico e psicológico, ela é fundamental e talvez seja o grande segredo hoje para que a gente possa buscar uma melhor qualidade de vida dentro da nossa sociedade. Acho que são conceitos bem simples, mas que precisam ser exercitados todos os dias para que a gente possa lá no futuro estar conversando aqui sobre uma nova manchete, que seria a diminuição da mortalidade de câncer e diminuição da incidência do câncer. O câncer deve aumentar a sua incidência nos próximos anos em 50%. A gente deve aumentar em 50% o número de casos novos até 2030, para que finalmente, então, a gente possa já estar estruturado e mais desperto para a necessidade de autocuidado, quando a gente possa usar, então, na diminuição dessa incidência. Mas os próximos anos vão ser decisivos para isso e começa para que cada um faça a sua parte. Não ficar esperando que o governo nos chame ou que, né, que a família ou que a esposa nos leve arrastado ao médico.
para que a gente faça os exames preventivos. Servir de exemplo, né? Poder despertar essa necessidade e mostrar que isso sim é possível.